onde vieres, ao que prometo não falho. Ao que prometo não falho, se estão cá tantas mulheres, eu nunca fui um bandalho. Se calhar levo uma velhinha mais experiente no trabalho. É que eu isso muito consumo, é que as novas de agora, eu isso muito consumo, sem esperar pela demora. Com jeitinho já arrumo, elas agora andam pouco, mas fazem muito fumo. Eu vou-vos fazer um resumo, eu vou-vos fazer um resumo. Eu não faço quadras à toa, é verdade que a panela velha é que faz comida boa. Mas ó homem, não faças isso, mas ó homem, não faças isso, porque eu chamo-te a atenção, é que isto que aqui está é uma panela de pressão. É que eu estou a olhar para ela, eu estou a olhar para ela, é um ramo de mal. Olhar para a panela, digo ao povo que disser, e atirar as medidas para a força da minha colher. Viva toda a mulher, vós já vindes tapar buracos. Conheço as mulheres velhas, que isso é falar baratos, que na minha terra e os velhas, olha velhas, eles são os trapos. Então que sou uma panela, então que eu sou uma panela, eu já te digo o resto. Eu cá já te digo o resto. Agora falai vós os dois, mas arranjai-me o texto. Com isso já manifesto, com isso já manifesto. Quando prometer não vou falhar, olha eu não arranjo o texto. Quem andou não tem para andar, mas ainda tenho uma tampinha para tapar a saída do ar. Com respeito à velhinha, com respeito à velhinha, eu há muito já dei prova, fazei cuidado com a candidinha, que já mandou dois para a cova. Eu vim cá para dar a prova, eu vim cá para dar a prova, porque eu a Braga pertenço. Porque eu a Braga pertenço e vejo aqui carne nova. Não é um favor imenso, é que a carne sendo velha, muito velha se aborrece. Agora eu olho para aqui, esta não falha com nada. Esta não falha com nada, nem é dura, nem é terra, é barriga entremeada. Falaste bem, camarada, são coisas bem diferentes. São coisas bem diferentes. Só te digo para ter cuidado, que se pode ficar no meio dos dentes. Então que tu tens uma tampinha, então tu tens uma tampinha, eu dessa já dei.
dei por ela. Eu dança já dei por ela, por isso prefiro os mais velhos, ao menos tapa uma panela. É preciso ter cautela, é preciso ter cautela, para dar conta do recado e com respeito à panela. Eu não ando avariado, era bem preciso duas tampas que já perder por todo lado. Mas vou-te dizer, Cristiana, vou-te dizer, Cristiana, nesta hora e desde já, nesta hora e desde já, tu eras bom, era para os Jorge, cá um mês que já não vai lá. É preciso ter patuá, é preciso ter patuá, para cantar à desgarrada, ouvi falar então, Pinha, eu não venho tapar nada, mas ó vós, rapaziada, que aqui é que se elas dão, e na hora das cantigas, só se perdes que cai ao chão. Se quiseres, falai comigo, que eu empresto-vos o meu tampão. É como o martelo do São João, é como o martelo do São João, para a noite das marteladas, para a noite das marteladas, que além de vos tapar, deixamos as partes bem vedadas. Olha, eu não te vou falhar,
que eu sou mesmo à tua altura. Só não te quero medir, olha a pressão da fervura. Mas ainda sou uma mulher dura, mas ainda sou uma mulher dura, e tu não és um homem mau. E tu não és um homem mau, tenho que mexer o cozido, senão isto ainda fica mau. E como reparo bem aí, tens que me passar a colher de pau. Que raio de paleio é esse? Que raio de paleio é esse? Para este povo de pousada, vede bem como este jovem, meu colega e camarada, um homem que oferece os peidinhos, é sinal que não tem mais nada. Tenho material aprumado, tenho material aprumado, e nunca deves duvidar. E nunca deves duvidar, e ando sempre preparado para qualquer buraco tapar. Ainda mais cá te vou contar, quem te atura vai para o céu, da minha panela mal a falar. Sou cristão, não sou judeu, e se tu querias assim estar, olha, não me estragasses o teu. Aqui quem vos canta sou eu, aqui quem vos canta sou eu. Ainda vai cair o orvalho, Cristiana, minha amiga. Tu sossega que eu não te ralho, é que a colher que aqui tem, olha, é de pau de carvalho. Olha, é madeira que trabalha, passarinhos são pardais, e já vi para a tua panela, é capaz de ser madeira a mais. Vamos-lhe cortar uma ponta, que nós não pedimos esmolas, e eu que ofereço ao Zé para ele fazer duas gaiolas. Hei de entrar nas tuas escolas, hei de entrar nas tuas escolas, eu digo já de seguida, então que é madeira de carvalho, eu sou uma moça divertida, com uma qualidade é boa, tenho colher para toda a vida. Agora é para o Zezinho, agora é para o Zezinho, que é assim que não abuso. É assim que não abuso, olha, eu ainda não estraguei nada, e apenas eu dei-lhe uso, apenas eu dei-lhe uso, que é assim que eu tenho brio, que toda a mulher que o tenha não o tem para fazer feitio. Nem para o lavar no rio, nem para o lavar no rio, são pontos fundamentais. São pontos fundamentais, que não é para fazer feitio, tu escorregas mas não cais. Mas olha, é preciso brio para não o usar demais. Com respeito ao Borguinha, com respeito ao Borguinha, olha, é preciso ter lata, ele segue por boa linha. Tenha concertina e alta, e nunca deves dar aos outros, olha, aquilo que te faz falta. Mas eu vim para animar a malta, mas eu vim para animar a malta, que eu não pertenço aos perdidos. Que eu não pertenço aos perdidos, e sei bem o que faz falta, aos que andam entristecidos, e aquilo que a mim me sobra, eu ofereço aos amigos.
mas não fiqueis encolhidos, mas não fiqueis encolhidos. Eu sei que tu não arranhas, ó mulher, tu dá-lhe-os, para não ganhar teias de aranha. Eu vou-te dizer porquê, que aqui eu vou responder. Já diz o velho ditado, o que é bom é para se ver, e a carne, que é carne boa, também é para se comer. Vidas que já está a perceber, vidas que está a perceber, a ti já te dou as balas. Olha comigo, não te canses, que agora sou o teu inimigo. Eu quero ver se consigo, eu quero ver se consigo. Meu ramo de mal me quer, é com a orguinha que canta. Este não é um qualquer, se quer ser meu inimigo, venha ele de onde vier. Corta a pila, dá ao gato e o cu a quem tu quiser. Oh Cristiana, anda, anda, oh Cristiana, anda, anda, que tu percebes da manobra. Que tu percebes da manobra, o que eu tenho de outra dia, que já vi coisas à sobra. Me consome, esta vida me consome. Eu gosto deles com experiência, que é estes que mato a fome. Este deixa o túnel para obras, este deixa o túnel para obras. Volto dizer a cantar. Isto é realidade, vós podeis bem reparar. Ou o material é avariado, ou não tem que ser para acabar. Então vou-te explicar, então vou-te explicar. Para interpretar não tem ciência, mas eu não lhe prometo falhar. É preciso inteligência, que ele se muito anda a trabalhar. Cristiana tem muita potência. Borguinha, dá-lhe ao gato,
Para que é que olha, meu amigo, o material vou desperdiçar? Dou-te a ferramenta a ti, tu podes sempre aproveitar. E o traseiro, em vez de dar ao outro, dou à tua prima para palpar. Ela até tu vai lavar, ela até tu vai lavar, que ela nessas coisas capricha. Que ela nessas coisas capricha, e para tu pôr a espelhar, vai ser como uma folha de lixa. Mas não vim para fazer rixa, mas não vim para fazer rixa, vim para animar a rapaziada e para ver o povo a rir. Hoje na terra de pousada sou aqui vosso vizinho, que para mim baldo me serve. É que eu venho bem de perto, que eu moro em São Mamede. São Mamede é terra boa, é terra de gente quente. Mas já vi coisa impousada, que encontrei povo valente. Já que estáis à minha frente, subiu o mar à ribeira, para que o povo fique contente. Vou acabar com a brincadeira. Vós batei palmas para o Zé e também para a cantadeira. Isto é só brincadeira, isto é só brincadeira, o recado já está dado. O recado já está dado e há comissão de festas. Do Borguinha, obrigado. E se alguma foi por fora, só espero estar perdoado. E este mesmo eu digo aos colegas que estão ao lado. Boa noite e obrigado. Passarinhos são pardais. Um abraço do Borguinha. Boa noite e um canto mais. Obrigado.
não fiz uma